Na região Nordeste, mudando de região, alguns policiais foram recebidos a tiros em Teoflotone durante uma abordagem a dois homens suspeitos de se envolverem com o tráfico de drogas. O morador de uma casa foi preso por ter dificultado a ação da polícia e por esconder o suspeito dentro da residência. Vamos ao vivo conversar com o Fantoni Pesso, que tem outros detalhes. Ô Fantoni, essa situação da polícia ser recebida a tiros em bairros de Teoflotone havia dado uma trégua, né Fantoni? Boa tarde para você. Boa tarde, Saulo. Boa tarde a todos que nos acompanham pelo Balanço Geral. Boa semana a todos. É, Saulo, a gente vivia aqui uma trégua de aproximadamente 3 semanas em Teoflotone, que essas ocorrências não aconteciam. E agora voltaram, principalmente a questão de disparos de arma de fogo contra policiais militares. No início da tarde de ontem, houve uma ocorrência de disparos de arma de fogo na comunidade de Eucalipto. A polícia não conseguiu localizar os autores. Mas aí, mais tarde, sim, uma ocorrência mais grave, porque a polícia militar identificou pessoas supostamente envolvidas no comércio de entorpecentes e, ao tentar fazer abordagem aos dois suspeitos, houve uma reação de parte deles. Segundo o sargento Jaime, os suspeitos atiraram contra as equipes e aí houve o revide. E no final dessa ocorrência, o Saulo, nós tivemos uma atualização agora de que um suspeito de envolvimento no comércio de entorpecentes foi preso e o dono da casa, o sargento Jaime Bispo, conta por quê. Foi possível perceber a evasão de dois indivíduos, né? Indivíduos conhecidos no meio policial, né? Esses indivíduos aí estavam em plena traficância, né? Nas imediações da rua Montes Claros com o escadão da João José da Silva, local conhecido, como havia falado, local conhecido como um dos pontos de tráfico de droga do bairro Frei Dimas. Esses indivíduos estavam em plena traficância e também armados, né? Foi montado o cerco policial, equipes policiais chegaram ao local, né? Os indivíduos evadiram armados, né? Houve intensa perseguição aos indivíduos, né? Chegou o momento de ter também confrontos, né, entre a polícia militar e os indivíduos efetuaram disparos de arma de fogo contra os militares, né, e os militares, para repelir injusta agressão, também foi necessário o uso aí de disparos de arma de fogo, né. A princípio, nenhum dos indivíduos havia sido atingido. No decorrer das diligências, os indivíduos acessou a residência de um indivíduo, um cidadão que... Ao ser visualizado que esses indivíduos entraram na casa do cidadão e se homiziaram, né? Essa casa foi cercada, né? Esse indivíduo foi chamado, ele chegou na porta de sua casa e a todo momento aí tentou, né, omitir que os autores estavam dentro de sua casa. E em um momento aí oportuno, o militar avistou, né, que os indivíduos estavam evadindo, né, do interior da casa para o lado de fora, né? Foi nesse momento aí que iniciou-se a perseguição aos indivíduos, né? Indivíduos tentaram invadir, um deles foi capturado, né? E o outro conseguiu evadir. Saulo, aí está a situação. Policiais militares vão fazer uma abordagem e são recebidos a tiros. Essa situação, conforme você disse, que tinha dado uma trégua, agora retornou. E o comando da Polícia Militar recomenda que as pessoas não tenham esse tipo de atitude, porque isso coloca em risco a própria vida, coloca em risco a vida de policiais militares, de agentes, de servidores, até mesmo da população. Vamos aguardar agora o desdobramento dessa ocorrência para a localização do outro cidadão envolvido nessa ocorrência, Saulo. E colocam também em risco, obrigado Fantoni, colocam também em risco a vida de pessoas que não tem nada a ver com a situação. Porque o criminoso, ele não está nem aí. O criminoso não está nem aí. Ele quer matar. Antes eu do que ele, antes você do que ele. Antes a polícia do que ele. Infelizmente, essa situação é igual o Fantoni disse. Mais de 15 dias sem esse tipo de ocorrência em Teoflotone. A gente noticiou aqui várias vezes. Várias vezes. Tem até um sobe-som aí, né, ô Bebiano? Coloca pra gente aí, por favor. Aperta mais. Olha só. Olha só. Fica ouvindo. Eles estão atirando, menino. Pegou a minha. Pegou a minha. Eu falei do negócio.
Olha lá, correndo lá, olha lá. Desgramou. Você viu aí? O barulho do pipoco. Pegou, Rudi. Lá perto vai ser. Desgramou. A polícia não vem aqui não. Eles estão atirando, menino. Pegou nenhum, que eu falei do negócio da maneira. Lá perto. Você viu os moradores assustados? Você viu o morador, a moradora? Desgramou. Todo mundo assustado. Quem não fica, né? Quem não fica? Polícia chega para uma ocorrência. A polícia chega para uma ocorrência, é recebida a tiros. O que você acha que vai acontecer? Infelizmente, é a violência na nossa região. Mas os nossos policiais são treinados, são policiais peritos no assunto e sabem o que fazer diante dos criminosos.